Os três principais acordes do tom de Ré maior. Os três principais acordes do tom de Ré maior são os seguintes: Ré maior, Sol maior e Lá maior. Vamos conhecer as formas de cada um deles e como montá-las. Para a gente fazer o Ré maior, vamos começar pelo Ré maior, que está. Você vai usar estes três dedos. Dois deles vão ficar aqui na casa 2, que são os seguintes: dedo 1, corda 3 na casa 2. Dedo 2, corda 1 na casa 2. E o dedo 3 vai vir aqui na corda 2 na casa 3. Pode tocar aqui da quinta corda para baixo. Então este é o Ré maior. O próximo acorde é o Sol maior. E você pode pensar, para que você faça uma associação, pode pensar no número 1 com a pontinha virada para o outro lado, para que você possa lembrar, né? Então pense na imagem e repita: Sol maior, Sol maior, Sol maior. Para que você possa memorizar e não confundir com um outro acorde. Então, dedo 1 vai vir aqui na corda 5, casa 2. O dedo 2 na corda 6, casa 3. E o dedo 3 na corda 1, casa 3. Esta é uma das formas do Sol maior. A outra maneira seria você subir o dedo 3 para a corda 2, na mesma casa aqui, que é a casa 3. E o dedo 4 pegar aqui a corda 1, na mesma casa. Estas duas cordas intermediárias aqui, ó, cordas 4 e 3, ficam soltas. Certo? E você toca todas as cordas, ó. Então este é o Sol maior. Pense na forma do acorde e repita: Sol maior, Sol maior. Não é Sol menor. Os três acordes são maiores. O próximo acorde é o Lá maior. E você usa estes três dedos aqui na casa 2. O dedo 2 na corda 4, o dedo 3 na corda 3 e o dedo 4 na corda 2. Todos na casa 2 aqui. E você toca aqui a quinta corda para baixo. Então pense nesta imagem aqui dos três dedinhos na mesma casa e repita: Lá maior, Lá maior, Lá maior. Então, os três principais acordes do tom de Ré maior são esses três aqui: Ré maior, Sol maior, Lá maior. Se você fizer só com esses dois dedinhos assim, ó, você tem o que a gente chama de Lá com sétima. É um acorde com sétima, ou com esses dois, ou com esses dois. Esta corda do meio deve ficar solta, tá? A corda 3, certo? Então, é o Lá com sétima. Lá maior com sétima. É isso então. Obrigado e até o nosso próximo encontro.